Bion. Oh yeah, that just fell right over. Bionic entra no hora su picapada. Now canta na samba no boline nada na savi de charmos e dadi loca. Baiana é aquela que entra no samba de qualquer maneira, que mexe, remexe, danou nas cadeiras e deixa a moçada com água na boca. A falsa baiana, quando entra no samba, ninguém se incomoda, ninguém bate palma, ninguém abre horror, ninguém grita opa, sabe a Bahia, senhor. Mas a gente gosta quando uma baiana samba girentino de cima embaixo. É vira solinhos dizendo eu sou filho de São Salvador. Larararara, larararara, larararara.